Salve galera, voltamos aqui a mais um vídeo de Pokémon e vamos prosseguir com a nossa série. No último vídeo a gente conseguiu, né? Passou toda aquela dungeon, digamos assim, que a gente enfrentou o Giovanni. Também fizemos algumas. Treinamos, né? Enfrentamos alguns treinadores aqui nesse caminho. Mas eu vim pra cá porque eu estava jogando, eu joguei bastante nesse lugar aqui. E vamos dar uma olhada nas recompensas, cara. Aí. Olha que legal, esse lugar a gente troca. Dá pra gente trocar por várias coisas. E eu não joguei tanto assim, mas eu joguei um pouquinho. E olha que legal, dá pra você trocar por pokémons, eu não sabia. E tem uns pokémons muito irados aqui, o Dratini, cara. Olha isso. Cara, eu vou jogar até pegar pelo menos esses três aqui de baixo. Né? Vai ser meio difícil, porque precisa de muito. Mas eu vou fazer isso em off. Daí a gente vem aqui e a gente já pega esse pokémon. Eu quero... Eu vou pegar eles e vou evoluir, vamos ver se vai ser interessante. Eu acho que eu nunca troquei, cara. Da vez que eu joguei esse minigame, eu não consegui muita coisa não, então eu desisti. Mas eu não sabia dessa não, deixaram nos comentários. E é o que a gente vai fazer, só que um pouquinho mais pra frente. Eu preciso jogar bastante ainda pra gente conseguir. Vamos lá, vamos atravessar aqui e vamos passar, que será o nosso objetivo. Nesse vídeo a gente vai passar aquela torre. A cidade de Lavander. Aqui. Vamos lá. Uma coisa também. Eu voltei lá naquele. Perto lá do ginásio da Mist. Peguei o Zubat. Olha só, ele tá no nível 23. Ele passou bastante nível. Só que tem um problema. Ele não pode voar, cara. O Fly não funciona nele. Outra. Eu não entendi nada. Porque o Fly não funciona. Mais um mistério aí. Do jogo aqui, nem ensinar o Fly pro Charizard que não funciona. É um desses mistérios estranhos. Mas vamos lá. Eu quero pelo menos passar ele de nível. Eu vou aproveitar que eu tô com o PJ aqui também. Vou passar ele um nível para ele evoluir. Depois a gente não. Deixa eu ver, você não quer lutar? Tá, ele tá falando que precisa do item. A gente tem esse item. É, aqui eu acho que já tem uma galera para lutar. Isso. Vamos passar um nível com o Zubat e um nível com o Pidgey, pelo menos. Aí, legal. Vamos ver, tomara. É, tá no nível bom, né? 22. Vamos ver como é que vai ser isso aqui. O Fly, ele sai voando e tem. Ih, maluco. Enfiou um prego na cabeça. Então, o Fly tem uma esquiva antes de aplicar o golpe, o que é muito bom. Aí, vamos ver o que que ele vai fazer. Tá, a gente foi atingido pela maldição. Ele errou o ataque porque a gente tá voando. E tá aí um Fly na sua cara. Beleza, valeu a pena. Pedi uma cacetada de ponto. Aí, ganhamos. A gente só evolui ele e já guarda, porque ele passa, pelo que eu me lembre, ele evolui no nível 16 para Pidgeotto. E a gente já, ele já passou bastante disso. E eu quero ver como é que é o sprite do Pidgeotto. Aí, Gastly, nível 24. Vamos no mesmo esquema, vamos ao Fly. Os caras não acertarem o Pidge já de início. Ainda, além do mais que ele tem confusão, né? Tem essa maldição e tem confusão também. Aí, vamos ver. Tá. Que eu uso aqui? Eu vou usar esse daqui. É aquele redemoinho, né? Sei lá. Ih, rapaz. Ok, mas o cara morreu. Acho que não deu certo a maldição. Nível 21. Beleza, a gente já vai passar de nível. Aí, ganhamos uma grana. E ele vai evoluir. No Pokémon Blue ele parece uma galinha, cara. O Pidgey não era tão galinha quanto o Pidgeotto. Ou, ah não, eu acho que o Pidgey era mais galinha. Aí, é bonito o sprite dele. Legal. Eu vou ter que, bem, eu queria trocar no meio da batalha.
E agora, bem, vamos mudar aqui. Alguma outra hora a gente vê o sprite. O sprite dele. Pega o Zubat. Isso. Tomara que ele tenha uns ataques bons, né? Pelo menos eu espero. Aqui a gente não pode usar a bicicleta, infelizmente. Não dá também pra correr. Ah, ali, ali tem um. Peguei uma batalha aqui, vamos ver. Dá pra gente capturar. Eu quero pegar o Hunter, mas. Tem algumas coisas aqui interessantes. Esse ataque é bom. E esse daqui eu não sei, deixa eu ver. Nossa, ali uma lambida. Ah, legal. Usa esse aí de novo. Ainda bem que ele tem um ataque forte. Que é isso? Foi forte. É bom que ele pode roubar a vida. Nossa, se bem que eu matei, né? Eu devia ter capturado. Bem, vamos lutar com aquela ali. Provavelmente vai aparecer mais no nosso caminho, né? Eu acho que só tem desse Pokémon aqui. E o Hunter também aparece. Acho que é só. Vamos ver, a vida no vermelho. E a gente joga Pokébola. Aí, quase matou. É, mas se eu perder muita vida, eu não vou conseguir evoluir ele. Vamos ver aqui. Uma Pokébola normal. Vamos lá. Aí, legal. Eu não sei se eu vou conseguir evoluir ele, que ele tá sem vida. Colocar o apelido? Não. Deixa eu ver se eu tenho algum item. Tem esse daqui. Eu acho que eu vou usar. Depois eu compro outra. Isso. Eu não tenho poção? Tá valendo. Vamos lá. Falta só você aí. Tem uma Pokébola aí. Ué, ela não virou. Um Pokémon aí vai ser forte, cara. Então, Gastly. Mesmo esquema, sem segredo. Eu acho que Pokémon de vento, bem que sei lá, deve ser um pouco forte contra o Pokémon fantasma, né? Pelo menos na minha cabeça faz sentido. Que é um fantasma e você venta ele e ele. A ventania leva ele, sei lá. Nossa. Ataque porcaria. Ele tá no nível bem mais alto do que o. Bem mais alto não, o PJ tava no nível 20, né? Então demora um pouquinho mais pra gente passar de nível com ele. Vamos para o próximo andar. Vai estar lotado de inimigo igual esse daqui, acredito eu. Olha só, nível 13. Nível 13 vai deitar com um golpe só, hein? E falaram também no último vídeo que quem tem mais velocidade quem ataca primeiro, eu não sabia. Interessante isso. Por isso que o Rattata atacou primeiro. Opa! Desci! Um passo. Foi amaldiçoado comigo. Que negócio estranho. Dois Pokémons. É, por enquanto sem desafio, cara. Tô no nível 23. Eu tô vendo que ali pra baixo vai ser uma tragédia também, viu? Aí, ele falhou. Vai ser tudo mais ou menos desse nível também, os Pokémons aquáticos. Mesma coisa. Ele vai ter bastante, 35. Que seria isso? Confusão. Nossa, mano. Tá confuso. Ih, se machucou ainda. Nossa, machucou feio ainda. Eu preciso daquele ataque que recupera a vida, eu não sei nem se eu tenho. Não, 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 não se causa dano, não. Não vai dar. Vamos ver. O Kadabra é fraco contra ele, né? Então, vamos ver se pediu outro, vai. Vamos ver como é que é o sprite dele. Ah, é bem legal. Eu lembro que no Pokémon Blue era só a cabeça dele que mostrava tipo um.
Nossa, o maluco morreu. Eu tinha um baita de um pescoção e não mostrava o corpo. Mas aqui não, mostra o corpo todo. Legal, aí os dois ganham um pouco. Eu vou fazer dessa maneira mesmo, vou ficar trocando. Mas eu não vou chamar mais o Pidgeotto não, vou chamar outro. Vamos lá, mais um Gastly. Vamos com esse daqui. Ele já ia atacar primeiro de qualquer jeito, pelo menos ele errou o ataque. Ataque de cortar. Nossa, isso não afeta, ataque normal não afeta. E agora, o que eu vou usar nele? Vamos ver o ataque secreto. Também não afeta. Maldição, tem que ser um ataque elemental. Ih, cara. Vou usar esse aqui. Vamos ver se é forte contra ele. Ah, não foi efetivo, mas matou. Todo mundo ganhou um pouquinho de vida, beleza. Vamos lá, Pokébola. Deixa eu ver se pra cima tem. Ah, cara, não consegui ver. Uou, Kyubone. Que da hora. Ah, eu não vou poder usar ele. Vamos ver, Pokémon de terra. Veio de terra, né? Vou usar esse daqui. Eu acho que eu não tenho vantagem. É, se bem que qual ataque eu vou usar? Vaiplume é muito forte? Acho que não. Ácido, vamos ver. Eu acho que é o único que vai tirar. Eu acho que vai tirar menos. Aí, nossa, mas foi uma porcaria, hein? Ok, diminuiu nossa defesa. Esse ataque não, melhor não arriscar. Vamos usar esse aqui. Aí, nossa, perfeito. Que susto. Que bola. Mais um. Se bem que tá no nível 17, ah, não faz mal. É legal também. Ah, eu esqueci de falar, como eu peguei o Zubat, eu deixei o Growlithe treinando, ele tava no 17, se eu não me engano. A gente pega ele mais tarde. Nossa! Deixa eu apertar Start. Tá, foi pro PC do Bill. A gente já tá com 6 aqui, né? Vamos aqui por baixo. A gente pega a Pokéball e luta com aquele outro. Até de novo. É um lugar interessante pra gente usar. Tá. Isso. Pra gente usar o repelente, né? É que eu não sei se tem Hunter no meio do caminho. Eita. Tão longe assim. Vamos lá, agora o Zubat passa de nível. Um Pokémon. Tinha que ser 25, 27. Tá muito baixo o nível, cara. Vamos mudar. Já aproveita e já recupera a vida. Nossa, Zubat já foi o suficiente, ele não fez nada, né? Não, aí já era. Até que não recuperou tanto de vida assim. Aí, o Zubat passou de nível. Vamos ver se ele vai evoluir. Eu não me lembro que nível ele evolui, mas vamos dar uma olhada, né? Quem? O quê? Ah, legal, ele vai evoluir. Vamos lá. Aí, é muito legal, cara. É legal que ele é mó grandão no meio da batalha.
quando você encontra um, o sprite dele é grande e tal, dá uma impressão que ele é um Pokémon gigantesco. Eu lembro que no desenho ele era tão pequeno. Vamos lá, vamos tirar ele aqui do caminho agora. Quem a gente vai treinar? Vamos treinar o Blastoise um pouco. Aí, mais uma batalha. É só usar um ataque que faça sentido. Eu não sei se é o ataque de a mordida será que causa dano a esse tipo de Pokémon. Eu não sei. Vamos ver. É um ataque Dark. Ah, foi super efetivo, cara. Então é isso. Vai ser ele contra todo mundo. Eu ainda tenho bolhas aqui, tenho os outros. Bem, aqui não tem mais nada. Aqui não dá pra passar. Aqui tem bastante. Nossa, o que é aquilo ali? Tem um pentagrama desenhado no chão. Vamos lá, mais Gastly. Só tem isso. Esse povo só tem isso aqui. Pessoal sem criatividade. De pouquinho em pouquinho a gente chega no 40. Agora esse. Ué. Ih, que negócio estranho. Tá, encontramos um negócio. É aqui pra baixo? Não, aqui pra baixo vai ter duas batalhas, vamos ver. Tem que ser interessante o que tem naquela Pokébola. Karina, outro Gastly. Cara, eu não lembro em qual nível que tá o Pokémon. Como é que fala? O último Pokémon ou o chefão dessa torre, digamos assim. Pelo que eu me lembro, ele tava num nível bem forte. Tomara que eu não esteja enganado, que eu vou tentar capturar. Ih, não olhou pra cá. Pera aí, não vai correr pra cá que você vai me fechar. Vamos lá, todo mundo tem um Gastly. Isso. Aí, vamos ver se aqui tem acesso. Tem. Falta só você. Engraçado, deixa eu ver um negócio. Tá, eu só usei duas vezes esse ataque, parece que eu já derrotei tantos inimigos com o Blastoise. Tá ali que eu usei duas vezes só. Estranho. Vamos lá, esse daqui é o último desse andar, daí a gente sobe. Eu acho que só vai ter mais um andar. Pois deu mais dois, né? E daí a gente encerra. Ah, legal. Olha que Pokémon da hora, cara. Vamos lá, bater na cara dele. Isso. Vamos ver, eu ainda estou na esperança de encontrar um desse no chão. Opa, a gente ganhou bastante, 620. Vamos subir. Aí, aqui tem bastante batalha, tem uma Pokébola ali embaixo. Eu acho que vai aparecer agora umas sequências de Hunter e Gastly. Olha, tem três Pokémons, cara. Podia ter um Gengar aí no meio. Um golpe pra cada. Próximo. Então quase. Ah, Gastly também. Vai ter um Hunter, então. E tu no nível 22, cara. Vixi. Cara, se você ficar com um Pokémon só, se bem que não vai dar certo, né? Ah, não, vai dar certo sim. Se você for levando e só treinar um Pokémon só, eu acho que nessa altura do jogo, seu Pokémon vai estar mais ou menos no nível 50.
No caso, se fosse só o Blastoise. E daí você usa os outros tipos só de. Como é que fala? Só pra usar o ataque de cortar, só pra voar. E daí nas batalhas você usa só um. Eu não sei, acho que não é tão recomendado, até porque vai ter uns Pokémons que vão. Alguns treinadores vão dar o counter no seu Pokémon e vai arrancar muita vida, então. Pode ser que não dê muito certo essa estratégia, mas. Eu acho que dá também pra você ir até o final do jogo com um Pokémon só. Você vai ter que deixar ele bem fortão pra pegar alguns desafios, mas eu acho que é possível. É o vídeo da batalha contra o Gastly. Que é isso? Gastly. Por que será que todo mundo tem um Gastly? Será que faz parte dos rumores desse lugar? Dessa torre que são enterrados os Pokémons e as pessoas? Bem, sei lá. Talvez essas treinadoras vieram atrás de alguma coisa, de fantasmas, ou se não é o fantasma de alguém que elas vieram visitar. Aí tem mais. Eu acho que tem mais uma ali pra baixo. Só mais uma. Daí sim tem que ser um Pokémon tunado. Vamos lá, mais um. Isso. Blastoise. Eu não sei quando ele vai. Eu quero tirar esse ataque esse Protect dele. Aí ali eu vou ensinar um novo ataque. Me falaram pra ensinar o. Como é que fala? O ataque a Misty. Se eu não me engano, deu pra gente. Pra ensinar pro Blastoise, mas eu ainda não fiz isso. Eu sei que o ataque. O Surf, né? Sei lá. Como é que chama? Eu vou ensinar pra ele. Isso se a gente não pegar outro Pokémon. Pokémon de água no meio do caminho. Que eu quero pegar. Aí, super efetivo. Vai lá, vai embora. Aqui nós temos. Oh, excelente. Vamos ver, já é subida, não tem outro treinador não. Oh, sai intruso! Ah, olha aí. Fantasma surgiu. Nossa, é nível 30, cara. Tá um nível bem forte. Vamos lá, eu não posso usar ataque de água. Ou se bem que eu posso usar o Bolis. O Bolis é mais tranquilinho. Cara, não mata. Isso. Eu vou com o Bolis até o final. Eu acho que assim a gente consegue matar ele. Vamos lá. O Marowak. Dá pra me jogar Great Ball também nele. Eu vou tentar com uma Pokébola normal. Tá, agora aqui a gente não vai mais arriscar. Vamos lá. Primeira tentativa de capturar este Pokémon. Cadê? Vai pra cá. Não, não é pra cá, é pra cá. Aqui. Se bem que tinha que ser no vermelho. Ah, malandro! Ele não pode ser capturado. Nossa, eu não lembrava disso não. Por que ele não pode ser capturado? Será que ele precisa de mais um? Vamos jogar uma Great Ball. Às vezes ele não pode ser capturado, eu não lembro. Ah, malandrão. Tá bom, então ele só pode ser capturado. Fazer o que, né? Tava aí, mais uma bolhas. Se ele ficar muito machucado, eu vou jogar de novo a Pokébola. Ah, acabou morrendo. Cara, por que ele não pode ser capturado? Você tem que jogar uma pedra nele? Ah, olha aí. Ok, não capturamos ele, que pena. Eu não me lembrava disso. Que é isso, cara? Uma sequência de. Nossa, disso aqui eu também não me lembro. Três Pokébolas.
Vamos ver, Zubat. Ah, agora sim, nível 25. Vai começar a ficar bom aqui o negócio. Vamos com esse daqui. A gente passa o Blastoise de nível e muda de Pokémon. A gente treina algum outro. Tá aí, tá acabando essa aqui, eu já usei mais da metade. Mais alguns pontinhos. E Golbat. Olha que louco o sprite dele, cara. Dá a impressão que ele é gigante, esse Pokémon. Mas ele é minúsculo. E vai recuperar a vida. Ah, não recuperou nada praticamente. Nossa, quase 1.000 pontos. Legal, nível 39. Desisto. Vamos lá, vamos mudar aqui. Não se esqueça disso, vai embora. Vamos ver Pokémon. Agora o Kadabra. O Kadabra tá no... Pode ser o Kadabra. E tem um velhinho ali em cima. Isso, os caras estão bravos porque a gente foi no esconderijo e tal e detonou todo mundo. Koffing. Koffing explosivo. Tá aqui, cara, vamos ver. Isso. A gente precisa de um ataque novo também nesse Kadabra. Se bem que a gente aprendeu um monte de ataque, né, com ele. Não vou tocar de Pokémon. É que eu não usei. Deixa eu ver o ataque novo. Ih, cara, vou ter que usar um ataque novo. Tem esse daqui. Bem, vamos ver. Eu acho que não vai causar. É, não foi efetivo, mas é forte, pelo menos. Aí, ó. Golpe crítico. Vamos de novo com isso aqui. Já era, Kadabra muitos pontos. Ih, olha aí. Aquele cara ali, eu nem lembro se ele vai lutar com a gente. Eu acho que não, viu? Estou meio frustrado que eu queria pegar o Marowak. E acabamos não pegando. Deixa eu ver, vamos com esse daqui. Nível 30, cara. Nível 30 é muito bom. Zubat. Ih, vai vir uma sequência de Zubat. Vai ser tranquilo também. Dá pra gente usar o Recover também, depois eu vou usar mais um pouquinho pra frente. Eu acho que não dá pra usar entre batalhas. Ah, o Rattata. Vamos ver, acho que o Rattata vai atacar primeiro. Vamos ver se a velocidade dele é maior. Ah, não é meu Kadabra? Tem mais. Aí. Mais 200. Um Raticate. Será que ele é mais rápido? Não. Não é mais rápido. Tá bem fraco, hein? 23? Você não fugirá com isso. Vamos ver. Ah, você veio me salvar, obrigado. Mas eu vim por minha própria vontade. Peguei na minha casa, perto da torre. Ah, ele tirou a gente de dentro da torre. Ok, tenho certeza. Ahá! Dá pra gente descer agora? Legal. E dá pra ir até o Snorlax, que eu vou tentar pegar também. Bem, é uma pena a gente não conseguiu capturar o Marowak, ou Marowak, eu não sei falar o nome dele.
Mas no próximo vídeo a gente vai seguir ao sul, enfrentar vários treinadores com pokémons do tipo água. Vou tentar também pegar a vara de pesca. Mas eu finalizo por aqui, muito obrigado por você ter assistido. Se você gostou, clique aí embaixo no botão gostei, adicione também a seus favoritos, deixe seu comentário e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Um forte abraço e até a próxima!